Mais um vídeo aqui no canal. Depois de... O último vídeo foi em 2024, voltamos aqui. Nesse lugar, né? Nesse mesmo lugar. Estamos aqui debaixo de chuva. De novo. Tom. Olha isso. Olha lá o riozão. Estamos aqui, moço. Com o Andrezão aqui, daquele jeito. A Miriam ali, ó. Tá escolhendo o ponto ali, ó. Já tá escolhendo o melhor ponto. Botando aqui as lonas. Nossa, tá frio, viu, galera? E a chuva. Nossa senhora. Vamos que vamos.